Aqui, gente, tá um ovinho mexido que eu gosto de fazer para ele, só porque eu gosto de deixar ele mais úmido que tá aqui, mais molhadinho. Eu só não deixei porque no tempo que eu fui para tirar a foto para mostrar para vocês aqui no Instagram, ele já secou, ele passou do ponto. Mas eu gosto de deixar ele mais mexidinho, sabe? Coloco mais manteiga e aí eu deixo ele bem mexidinho, não deixo ele tão seco igual tá. Aí eu dou assim e ele come um ovinho inteiro. Aí, às vezes, também dou iogurte. O Raj tem 9 meses. Ele fez dia 21. 9 meses. Ele ainda não tem nenhum dente. Tá bom? Eu vou falando isso aqui, porque daí, pra quem tá com as mamães que tá com as crianças aí, né? Na introdução alimentar, vocês têm muita dúvida. Ju, ele tem dente? Ju, quantos meses? Aí eu vou falando. Oi. O palato deles é bem forte, né? Às vezes eu fico com medo, sabe, de dar ovinho assim. Mas dessa forma, mais molinho, foi a forma que eu consegui. Assim, pra ele não ter perigo de engasgo. Aqui, Raj. Raj. Mais? Ele mastiga sem dente. É, Raj, com a gengiva, né? Pessoal, boa noite. Espero que esteja tudo bem aí com vocês. Eu vou fazer aqui um pastel para nós, pastel frito, e vou mostrar para vocês. É simples, né? Mas vou mostrar para vocês. Aqui eu já tenho uma cebolinha já triturada e agora eu vou amassar o meu alho e vou mostrando para vocês. O Raj tá aqui, coloquei ele sentadinho. Aí às vezes ele vai lá para a sala e ele volta. Fica aqui, brincando com a sacola. Joguei um extrato ali pra enterter ele. E, gente, eu sempre gosto de fritar bem a carne moída. Tirar todo o sangue, depois que ela tá bem fritinha desse jeito, aí que eu venho com sal, pimenta do reino, aí que eu venho com cebola, tá? Deixa eu tirar aqui. Vou colocando aqui a cebola pra ela já ir dando uma murchada. Enquanto isso, eu vou amassando ali o alho. Já vou colocando também um sal aqui, né? Pra já ir dando sabor. Se você tiver pimentinha de cheiro aí também, pode colocar. Temperinho a gosto, fica uma delícia. Lindo. Ai, gente, é bom demais essa fase, né? Coloquei o alho aqui, não sei se vocês viram. Peraí. Acho que foi uns 4 dentinhos de alho. Deixa eu jogar mais um pouquinho aqui de... Ixi, saúde! Pessoal, essa faquinha aqui, ó, é da Tramontina, esse jeito dela.
É muito bom pra gente picar tomate assim, ó. Bem picadinho, sabe? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Só pra vocês verem. Depois eu corto o restante. Ó, tem como a gente cortar bem miudinho. Aí eu tirei. Como eu vou fazer pastel, eu não posso colocar semente, né? E aí eu também tiro a casca. Aí eu faço tudo sem semente. Olha como fica pequenininho, os quadradinhos. Essa faca é maravilhosa para isso. Eu amo ela. Para descascar, né, as coisas. Eu tive que desligar aqui, gente. Porque senão vai queimando os trem tudo, né? Que a gente vai atendendo juntos as crianças. Aí aqui tem o tomatinho picado. E o milho. Vou colocar aqui. E já vou colocar também. Só vou dar uma misturada. E vou colocar o extrato de tomate. Pra ele já ir refogando junto. Ixi! Carne moída é bênção de Deus, porque rende muito. Coloquei, acho que umas 3 colheres de sopa. Agora eu vou mexer bem, porque como é extrato, né, gente? Ele vai dar cor, só basta mexer. Que é puro. Vou mexer aqui e já volto. Ó, piquei salsinha, não, cebolinha. E tá pronto, gente. Tá vendo a textura? Pra rechear pastel. E aí eu vou rechear com queijo, né, também. Agora eu vou passar essa mistura pro prato, só pra ela dar uma mornada. Tá temperadinho, tá uma delícia. Esse tempero é maravilhoso, que ele é completo, né? Tem alho, tem muita coisa. Então fica mais gostosa a comida. Que foi? Que? Eu não aguento esses pés rosa. Aguento. Ai, gente. Então, agora eu vou desligar e vou montar os pastelzinhos. Eu tô deixando tudo arrumadinho aqui, ó. E eu tô com esses olhos aqui abertos. Tá comigo, né? Nosso parceiro. E eu já vou aproveitar esses abertos, gente. Pra eu já gastar eles aqui. Né? Pra colocar pra poder fritar. Esse óleo da Comigo, gente, tava, eu acho que R$ 5, R$ 5,20 no mês passado, lá no Costa. Tava super barato. Eu até mostrei pra vocês, né? Vou colocar aqui tudo. Agora eu vou
vou ver como é que tá esse olho. Porque não pode ser também tão quente demais, né, gente? Senão não derrete. Uma panela pequenininha. Vou fritar só de dois em dois. Eu tô sem as minhas várias, É que eu já comecei a doar minhas coisas. Tô doando pra minha mãe, gente. E aí, eu tô sem o meu... Como eu já tinha comprado pra casa nova um espumador, eu doei o que eu tinha aqui, né? Pensando assim, ah, vou mudar logo, né? Não vou precisar, mas a gente sempre precisa, meu Deus. Olha que lindo que tá ficando. Agora eu vou colocar os outros. Ó, quando eu vejo que ele tá dourando de um lado, aí eu já viro. Olha, gente, como fica sequinho o pastel. Vou partir no meio pra vocês verem. Eu amo esse tipo de recheio, gente. Porque ele fica, ele não fica seco. A carne moída, ela fica recheada. Olha, oi, meu... O que o pai tá fazendo ali? Ó, tá vendo? E o recheio fica molhadinho, fica queijudo. Olha que delícia, com uma pimentinha. Perfeito, gente. Eu amo esse tipo de recheio molhadinho de carne moída pra pastel. É, aqui em casa é sempre assim, sucesso. Todo mundo come, come e pede mais. Fica incrível. Olha, gente, agora eu vou fazer pra mim e pro Raj, tá? Porque a gente não vai comer pastel. Aqui eu gosto de fazer com berinjela também no lugar desses dois. Mas aqui eu tenho jiló e tenho abobrinha. Se eu não tivesse a carne moída pronta, eu iria refogar primeiro, né, o jiló. Não, não tá certo. Eu iria fazer com a carne moída, gente. Depois da carne moída prontinha que eu coloco. Eu falo assim, se eu não fosse fazer com carne moída, por exemplo, se eu fosse fazer com ovos, aí sim eu refogaria primeiro, né, a berinjela ou a abobrinha, o jiló, e depois eu colocaria os ovos. Mas nesse caso aqui, ó, tá certo começar pela abobrinha, tá bom? É começar pela carne moída e depois vem com a abobrinha já pronta. Aí aqui, ó, eu vou colocar um pouquinho de molho de tomate, vou colocar um pouquinho de água e ele vai ficar um refogadinho. Como eu já tinha o extrato aberto, eu fiz sem colocar o extrato. Vou dar uma fritada nele aqui. O Rádio tá com fome, gente. Eu vou acelerar aqui. Vou fritar o extrato. E agora eu vou pingando água. E deixando... deixando essa abobrinha ficar bem molinha. Tá? Eu vou tampar. E vou deixar ela bem molinha, cozinhando. Oi, Rádio. Olha, gente. Olha que tá bem molinho por causa do Raj, né? Então não posso nem deixar o dente. Olha que tá bem molinho. Aí eu venho aqui, ó. Tento não quebrar a gema. Deixo ela inteira. E aí eu tampo. Olha, gente. Eu gosto com a gema mais molinha, então eu vou deixar esse aqui pro Dom ou pro Raj e vou pegar esse pra mim. E tá pronto, um refogadinho de proteínas com vegetal. Eu gosto da gema molinha, gente, pra fazer isso aqui, ó. Coloco ela pra ela ficar aqui, ó, tá vendo? Olha que delícia, gente. Isso aqui pra quem ama gema mole, né? Pra quem não gosta, é muito ruim. Muito nojento, mas eu sou apaixonada em gema mole.
Vamos, tá dando água na boca. Tira o bico. Tira o bico. Tchau.